Luta casada, branca, azul e roxa, adulto e master. Professor Alexandre Xuxa, compareça na área de chantagem, por favor. Professores, por favor. Professores, por favor. Do lado de fora, por favor. 3 minutos, Lu. 3 minutos. Passa melhor. Categoria junto comigo, masculino e feminino, comparecer à área de checagem. Categoria chaveamento, masculino e feminino, juvenil, área de checagem. Luta casada, comparecer à área de checagem aos fundos, por favor. Luta casada, branca, azul e roxa. Thank you.
14 e 15 anos. 25 segundos, Lula! Categoria 16 e 17 anos. Categoria juvenil, 16 e 17 anos, área de checagem.